Web Rádio Jornet Brasil, a pioneira do sertão pernambucano. Todo sábado é assim. Eu me lembro de nós dois. É o dia mais difícil sem você. Outra vez os amigos chamam pra algum lugar. Outra vez eu não sei direito o que eu vou falar. Quero explodir por dentro, inventar uma paixão, qualquer coisa que me arranque a solidão. Um motivo pra não ficar outra noite assim, sem saber se você vai voltar pra mim. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Quanta ilusão, ir pra cama sem emoção. Se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Só recordações. Sete, quatro, nove, um, vinte e cinco, nove, três, cinco, meia. Quero explodir por dentro, inventar uma paixão, qualquer coisa que me arranque a solidão. Um motivo pra não ficar outra noite assim, sem saber se você vai voltar pra mim. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Quanta ilusão, ir pra cama sem emoção. Se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Quanta ilusão, ir pra cama sem emoção. Se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Começando nesse momento aí, para você, meu amigo, para você, minha amiga,
Desde já, eu já peço a você que já está no Facebook, compartilhe aí com seus amigos e vamos juntos com esse programa. Este é o programa que ama você, este é o programa que você ama quando você assiste. Então, vamos juntinho. É o programa Momento de Acesso, começando hoje com a música Filme Cabelo, com Alex dos Teclados, cantando... Esse é Alex ao vivo, em ritmo de seresta. Volume 2. E aí vai o meu alô especial para Augusto de Fortaleza. Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. O vestido velho da mulher amada tem muito valor. E aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi um cenário de um grande amor. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. O pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei que tudo entre nós, o amor vivido, aquele fio de cabelo comprido, já esteve grudado em nosso suor. Alô, Antônio Silva! Quando a gente ama e não vive junto da mulher amada, qualquer coisa doa é um bom motivo pra gente jurar. Apagam-se as luzes e vai chegando a hora de ir para a cama, e a gente começa a esperar por quem ama, dá a impressão que ela venha se deitar. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. O pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei que tudo entre nós, o amor vivido, aquele fio de cabelo comprido, já esteve grudado em nosso suor. E agora vamos trazer mais um musical. É o terceiro da noite. Bom, o Salgueiro, como vocês sabem, né, no Pernambucano não vai participar, talvez por finanças, né, da uma crise grande do time de Salgueiro,
Mas uma coisa certa, Salgueiro não tem só time de futebol. Tem o cantor de Celeste que é muito bom. Então, gente, Salgueiro, canta agora para você aqui. Eu quero cantar uma canção pra vocês aqui. Velhinho, baixa aí, solta o som. Solta o som, velhinho, por favor. Para o instrumental, por favor. Eu quero cantar uma canção. Essa canção, eu ouvi meus pais cantar. Eu cresci ouvindo essa música. Essa música até hoje é um grande sucesso aí, em todo o Nordeste, em todo o Brasil. Eu começo a cantar assim, olha. Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. O vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi o cenário de um grande amor. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei que tudo entre nós, amor vivido, aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Adeus, apaixonados! Bora, Nicuri! Quando a gente ama e não vive junto da mulher amada, uma coisa boa motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama, onde a gente começa a esperar por quem ama, na impressão que ela venha se deitar. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meio paletó. Lembrei que tudo entre nós, amor vivido, aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso diferente, que leva até você muita alegria, muita paz no coração, porque são músicas realmente show de bola, né? Músicas românticas, sempre traz boas coisas. Bom, então, alô você, meu amigo, alô você, minha amiga, que está aí curtindo o nosso programa, você aí que está no Facebook, é só alegria, é muita gente boa aí curtindo lá. Alô, Adelino de Melo, lá em Iguaraci, nosso amigo Marcos Moura, meu primo Marcos Moura, também está aí curtindo o nosso programa. Quem está curtindo também é o Marcos Bezerra. Boa noite, Marcos Bezerra. Boa noite também, Cardiano Santos, aí ligadinho nos nossos programas. Tá? Lembrando que o primeiro programa Show da Noite do ano é segunda-feira. Em segunda-feira tem um programa para você, o programa do ano, ou o programa Show da Noite, primeiro de 2024. Bem, amigos, vamos juntinho aqui com o nosso programa, trazendo aí mais um musical para você curtir legal. E enquanto você está curtindo, peço a você dedicar, compartilhe aí com seus amigos, vai curtindo o programa, deixa aí seus comentários, muito importante, tá? Né? Então, vamos juntinho. Quem vem agora é Jailton Ribeiro. E o Carinha, a Carinha Sarro, canta e aí o Tom Ribeiro toca. Vamos juntos, muito bom. Esses cantores aqui vai cantar agora, hein? Olha para você, eu tenho certeza que você vai gostar.
mas eu sinto que não posso, pois eu me prendi à sua vida muito mais do que eu devia. Quando a noite de regresso você briga por qualquer motivo, confesso que tenho vontade de ir pra bem longe pra nunca mais te ver. Nessas horas já tentei, mas não posso. Tenho a impressão de um amor que um dia existiu entre nós. Hoje só resta uma chama apagando. O medo de ficar só me apavora e eu me desespero. Só me resta pedir sua ajuda, pedir que você não me deixe, meu amor. Tenho certeza que você vai amar esse programa. Só música de primeira qualidade, os melhores cantores de pregas do Brasil vai estar desfilando nessa plataforma. Tenho certeza que você vai amar. Vamos juntinho, meu amigo, minha amiga, alô você, meu amigo, que está aí sempre curtindo os nossos programas. É sempre uma alegria estar com você, tá? Bom, vamos trazer aqui a última desse bloco. Quem canta é Edson Brito, o celesteiro do amor. Imaginei que você quisesse de mim uma noite só de prazer, um atraso apenas. Tudo que você me falou dói no meu coração, loucura cheia de sedução, mudou a minha vida. Não dá pra esquecer a emoção que eu senti por você, de tudo que não pode ser. Eu te quero, eu não tenho tempo a perder com a solidão. Na hora que você me quiser, eu dou.
beijo por beijo. Sonho por sonhos, sonhos. Carinho por amor, paixão por paixão. Esquecer a emoção que eu senti por você, de tudo que não pode ser. Eu te quero, eu não tenho tempo a perder com a solidão. Na hora que você me quiser, eu vou. Beijo por beijo, sonho por sonhos, sonhos. Carinho por amor, paixão por paixão. Beijo por beijo, sonho por sonhos, sonhos. Carinho por amor, paixão por paixão. Daqui a pouquinho, mandar aqui alô, mais alô para vocês aí, internautas que estão ligadinhos no nosso programa. Agora vamos aqui rapidinho, sai daí não, eu tenho uma conversa, é rapidinho mesmo, sai daí não, volte já, hein. Olá, meus amigos, olá, minhas amigas, olha a voz aqui de novo, meu povo, agora para falar sobre LF de Turismo. É essa empresa que leva você ao mundo, verdade? É a empresa LF Turismo, turismo para as mais belas cidades do Brasil. Você vai visitar a bela cidade brasileira através da LF Turismo. Também vai fazer um turismo, né, com o nosso amigo Berto Guerra. A LF Turismo tem passagem aéreas e muito mais para você. Venha reservar a sua passagem, o seu hotel, o que você quiser, né, aqui na LF Turismo. Tem para você. Lembrando que a LF Turismo é parceira de várias outras empresas, né, como a CVC, a Azul e outras mais. Tá? LF Turismo levando você ao Brasil e ao mundo. Ligue 879-9638-8178. Eu falei para você de LF Turismo. Olá, meu amigo, minha amiga, você aí na zona rural, você aí mais na televisão, está querendo fazer sua compra? É, para você passar uma semana, para você passar um mês com os melhores alimentos do supermercado, você se encontra em Meta Mercearia. Vem para cá, vai para cá, porque realmente é demais. Em Bela Mercearia tem tudo em estímulos e cereais. Também tem rações para animais.
pela na veste e a linha, roca na sábado, na Avenida de Hermanos Souza Lima, no bairro da Redenção. Corre pra cá e vem fazer sorveia, que realmente é show de bola, pela na veste e a linha. Valeu! Olá, meus amigos, olá, minhas amigas. Vamos falar aqui sobre floricultura e paisagismo. O Vitória tem, o Vitória tem agropaz. E se você que está aí reformando na sua casa, está precisando deixar o seu jardim bem bonito, bem lindo mesmo, procura a agropaz, que a agropaz faz tudo isso para você. E você, meu prefeito de Custódia, você, prefeito de toda a região, está precisando de uma reforma nas praças, precisa plantar uma grama nova no seu estádio de futebol, a Agropaz faz tudo isso para você. A Agropaz é só você ligar nesse telefone aqui, ó. Veja aí, 879-9950-0574. Você liga e... Muito bem, amigos, estamos aí juntinho com o nosso programa. O programa é Momento da Seresta, esse programa realmente diferente para você, muito legal, né? Bom, vamos aqui, alô você, meu amigo, minha amiga, você aí que está no Facebook, você que está também no Instagram, né? O pessoal também curte. E depois nós vamos para o YouTube, né? No final do programa. Vai para o YouTube para vocês curtirem na hora que vocês quiserem, né? Lembrando que no YouTube as músicas ficam todas, no Facebook não. Tem umas que tem direitos autorais, tem um no Facebook, que eu não vejo isso, né? Mas só um minutinho. Bom, quem está aqui também é o Carlinhos Pereira, que pede curso para a Adelino Nascimento. Olha, estive olhando aqui na playlist, né? Nós tocamos as músicas que tem na playlist. Quando tem, a gente toca. E o Adelino Nascimento não tem a música dele aqui. Agora vou tocar para você uma música bem bonita, para você curtir legal aí, né? E lembrando também que os cantores originais só serão tocados pelo site. Amanhã mesmo tem um programa de brega, 10 horas da manhã, você, todos vocês aí estão convidados para assistir, né? A partir das 10 horas da manhã pelo site www.radiolebrasil.com.br. E aí, os cantores de amanhã já são certos, né? Cada cantor canta quatro músicas, né? E os cantores de amanhã, a gente vai contar a história dele também, são eles: Baltazar, grande cantor, Bartó Galeno, Franquito Lopes e o outro é Girival Santos. Só cantores realmente de sucesso, aquelas músicas do passado que você vai recordar com certeza. Agora, vamos trazer aqui para o nosso amigo Carlinhos Pereira, que pediu música do Adelino, mas não tem música do Adelino hoje aqui. Vamos trazer aqui uma música do Amado Batista, Velha Carta, cantada por Boca. E essa música vai pra todos os caminhoneiros do meu Brasil. 21 horas e 4 minutos. Hoje me veio a cabeça uma velha mala abrir. Eu guardava os meus segredos dos bons tempos que vivi. Encontrei uma velha carta da mulher que eu mais amei. Cada frase uma saudade que sempre carregarei. Só ela me fez o homem mais feliz. Foi ela a mulher que eu mais quis. Só ela me fez o homem mais feliz. Foi ela a mulher que eu mais quis. Boca com a rocha.
seu corpo a sua noite mais gostosa. No seu dedo uma aliança, destruindo os meus planos. De olhos baixos na lua, já estou pra me apagar. Espaço minha tristeza, com meus amigos na mesa, na mesa de qualquer bar. Só ela me fez um homem mais feliz. Foi ela a mulher que eu mais quis. Só ela me fez um homem mais feliz. Foi ela a mulher que eu mais quis. Nosso amigo Júlio Neto, do canal Sertão Verde, né? Do Verde Sertão, nosso amigo Júlio Neto, também sempre ligadinho. Vamos aí juntinho, meu amigo e minha amiga, esse é o programa diferente, esse é um programa romântico, todos os sábados aqui, para você, meu amigo, para você, minha amiga, alô você. Olha, vamos aqui as mensagens. Amar você eternamente é a condenação mais doce que o meu coração poderia sofrer. Você, mulher, diz assim para o seu amado, para o seu marido, para o seu namorado. Vamos juntinho, seja romântico você também. Eita, menino! Vamos juntinho aqui. O Carlinhos Pereira, também aqui, amigo de Melo, lá em Guaraci. Né? Boa noite, meu amigo José Orlando. Simbora, chega a noite, feliz. Ano novo, cheio de saúde e paz, né? Amor, saúde e paz para todos. É isso aí, Ademir. Vamos torcer que seja um ano bem melhor, né? 2024. Também aqui, Cartiene Santos, curtindo o nosso programa, e o nosso primo Marcos Moura. Alô, você. Alô, cidadão Siqueira e Arquene, Gilson Martins também, sempre ligadaço no nosso programa. Alô, meu amigo, sabe quem é ele, sabe não? José Lira, lá de São Paulo, está sempre curtindo a gente aqui. Alô, meu amigo José Lira, um grande abraço para você, né? Também o José Lira, tem o Johnson, que está aqui na cidade de Custódia, está curtindo o nosso programa também. Alô, Rogério, José e Cristina, lá em São Paulo, também o Romério, né? Romério José, lá em São Paulo. Vamos curtindo, vamos assistindo, vai curtindo aí. Deixa aí seu recado, deixa os seus comentários, vamos juntos com o nosso programa. Esse é um programa diferente, é um programa Momento da Seresta. Quem canta agora, Realeza da Seresta, no programa Momento da Seresta. Realeza da Seresta, ao vivo. Por acaso, e de repente ouvir a minha voz, não mude de estação, escute o coração de quem te ama. Eu tenho tanta coisa pra dizer, e gostaria que chegasse até você. Por isso é que eu lhe peço, por favor, não desligue o rádio. Que um dia você ouviu pela primeira vez em minha companhia, falando de amor e ilusão. Eu quero te dizer que te preciso e continuo sendo aquela amiga, e quero estar contigo, meu.
sendo assim, em forma de canção. Não desligue o rádio, escute a minha voz. Eu ando tão sozinha e não consigo esquecer. Eu e você já fomos nós. Não desligue o rádio, escute esta canção. Que sai do coração, dizer que a sua ausência aumenta e alimenta o meu sofrer. E só agora nesta melodia encontrei uma maneira de dizer. Em todos os meus dias perdi muito de mim sem ter você. Não desligue o rádio, escute a minha voz. Eu ando tão sozinha e não consigo esquecer. Eu e você já fomos nós. Não desligue o rádio, escute esta canção. É a única maneira que achei para chegar até seu coração. Escute esta canção. É a única maneira que achei para chegar até seu coração. Não desligue o rádio, escute esta canção. É a única maneira que achei para chegar até seu coração. Realeza 81 9901 4150. www.radiomeletrobrasil.com.br. Tenho certeza que você vai gostar. É um programa diferente, né? É um programa só com cantores de brega das antigas mesmo, né? Programa, você que tiver acima dos seus 50 anos, tem medo de se assistir, se ouvir, né? Vai ouvir as músicas e eu tenho certeza que tem nego aí que vai chorar, né? Vai lembrar da namorada. Eita, pai, é demais, né? Bom, vamos curtindo nosso programa. É sempre um prazer estar contigo, meu amigo, minha amiga, alô você. Vai compartilhando aí com seus amigos, rapaz, né? Muita gente boa aí, ligadinho, ligadaço, Marcos Bezerra. Graziela Moraes lá no Icó, no Maranhão. Um abraço para vocês aí. No Maranhão também aqui, Eliane Ribeiro, alô, Eliane Ribeiro, né? O Peterson Poliano, também curtindo o nosso programa. Grande abraço para vocês aí, Rubinho. Vem aí para cantar para você nesse momento, Raí, Raí do Nordeste, cantando música do Bartó Galeno, que vai ser tocada amanhã essa música também, pelo próprio Bartó Galeno, né? As músicas pela rádio nós podemos tocar. Com certeza. Agora, vamos trazer aí, né, um cantor que vai cantar agora para você, o Raí, Raí do Nordeste, cantando no toca-fita do meu carro. E agora convido meu grande amigo Marciano Mendes para cantar comigo. É isso aí, meu amigo Raí do Nordeste, com muito prazer. No toca-fita do meu carro,
Uma canção me faz lembrar você. Acendo mais um cigarro e procuro esquecer. Do meu lado está vazio, você tanta falta me faz. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. No toca-fita do meu carro uma canção me faz lembrar você. Acendo mais um cigarro e procuro te esquecer. Do meu lado está vazio, você tanta falta me faz. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. Encontrei no porta-luva um lencinho que você esqueceu. E num cantinho bem bordado o seu nome junto ao meu. E num cantinho bem bordado o seu nome junto ao meu. No toca-fita do meu carro uma canção me faz lembrar você. Acendo mais um cigarro e procuro te esquecer. Do meu lado está vazio, você tanta falta me faz. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. Pois cada dia que passa eu te amo muito mais. Em história. Alô, Cristina Rosa. Eita, muita gente boa curtindo aí, tá? Vamos, Tinho, vamos trazer aqui a penúltima desse bloco. Quem canta? Esse é de Custódia. Vai cantar uma música de Paulo Sérgio. Sabe quem é ele? Deu a dica, tá? Muita gente já sabe. É Hugo Simões cantando Você Pode Me Perder. As suas brigas não vão resolver, nem vão mudar meu modo de pensar. Só uma coisa pode acontecer, continuando assim você vai me perder. É tão difícil eu chegar em casa e ter um sorriso pra me receber. Isso me deixa tão contrariado, mesmo assim me calo, eu gosto de você. Mas acontece que eu estou cansado de ter na vida tanta confusão. Este ciúme vai matando aos poucos o amor que existe em meu coração. Se estou na rua penso em ir pra casa, mas eu perco a graça e a opinião. Por muitas vezes já me fez sentir que um amor assim já não tem condição. Mude esse seu jeito de falar, esse seu modo de tratar a quem lhe ama e lhe quer bem. Pense
esqueci, pra você não se arrepender. Continuando desse jeito, você pode me perder. Mude esse seu jeito de falar, esse seu modo de tratar a quem lhe ama e lhe quer bem. Pense, pra você não se arrepender. Continuando desse jeito, você pode me perder. Mude esse seu jeito de falar, esse seu modo de tratar a quem lhe ama e lhe quer bem. Pense, pra você não se arrepender. Continuando desse jeito, você pode me perder. Programas Momento da Seresta. Eita, que programação. E para você curtir legal na nossa programação aqui. Vamos juntinho, vamos trazer aqui, nesse segundo bloco, a última música desse segundo bloco, tá? Para você, internauta, curtir de verdade, vai compartilhando com seus amigos. Deixa aí seus comentários, rapaz. É, vamos aí, vamos juntinho. Quem canta agora no programa é Edmara. Edmara Fontes cantando agora no programa Momento da Seresta. Olha, quero lembrar vocês aqui que segunda-feira, 20 horas e 40 minutos, tem show da noite, hein? Tem show da noite. Vamos juntinho, meu amigo, vamos juntinho, minha amiga. Deixa eu ver o que é que aqui, tá? Então, vamos aí, tem aí o show da noite, segunda-feira, tá? Vamos continuando com o programa Momento da Seresta, Edmara Fontes cantando para vocês. A cada dia que se passa mais distante, um rosto tão bonito se perdeu na indiferença. É pena que esse amor não teve consciência dos sonhos que sonhamos em segredos. Ô, Márcia! Vá com Deus. O amor ainda está aqui. Thank you.
e tente sorrir por mim. Amor meu, se o destino tá traçado a viver dos lado a lado, vá com Deus, fique com Deus. Pois é, meus amigos, tá aí, que bela música, daquela canção. Vamos aqui rapidinho ao intervalo comercial, eu volto já, tá aí não, hein? Olá, amigos e amigas, vamos falar aqui sobre Rossi Motos. Rossi Motos, peças e acessórios para sua moto. Vendas do atacado e no varejo. Na Rossi Motos também tem oficina e retífica. Você que está precisando consertar a sua moto, vem para cá, traz sua moto, que eu tenho certeza que você vai gostar. E consertando a Rossi Motos, também tem alinhamento de rodas na Rossi Motos. Rossi Motos fica localizado na Avenida Gerson Gonçalves de Lima, BR-232, aqui na cidade de Custódia. Ligue 87-3848-2013. Rossi Motos, o shopping da sua moto. Olá, amigos internautas, meus amigos e minhas amigas. Estamos aqui agora para falar sobre esta marca, esse Mercadão. Mercadão que bom, o barato da economia. É, você quer economizar? Então corre para o que bom. Ninguém vive mais barato do que o que bom aqui em nossa região. Vem para o que bom que tem os melhores preços da praça. É, meu amigo, tradição em vender barato, só mesmo o que bom tem. E ainda mais ao supermercado das grandes promoções aqui na cidade de Custódia. Que bom! Melhores marcas, melhores preços, você encontra tudo isso aqui no Que Bom. E também um super atendimento, muito bom o atendimento do Que Bom. Valeu, meus amigos, vem correndo para o Que Bom, que eu tenho certeza que você vai amar. Olá, meus amigos, minhas amigas, está sempre me acompanhando aí, né? Que beleza! Quero dizer aqui a vocês que Custódia nem fala, merece de cabelos. É, a mais popular de Custódia, chama-se Nem fala. Fica localizada na Praça Sampaio, no centro de Custódia. É isso mesmo, tá? Nem fala, sempre cuidando bem da sua saúde. Vem pra lá. Muito bem, amigos, estamos aí juntinho. Olha só, minha gente, vamos aí curtindo. Olha, amanhã tem a estreia, né, do programa Show Brega Retro pelo site www.radiobrasil.com.br. Outra coisa que eu quero avisar aqui a vocês, para vocês conhecerem a nossa programação da Rádio Net Brasil, que começa com um grande programa, Jornal Café com Notícias, um dos melhores jornais do Rádio Brasileiro. Você curte aqui, acesse www.radionetbrasil.com.br. É acessar e gostar. É, vamos aí juntinho, meu amigo, minha amiga. Quem vem cantar agora para você no programa? Vamos trazer uma prata da casa, saudoso Betão no programa. É, momento da Seresta. Alô, Tony Silva! No próximo programa vamos trazer aqui uma Seresta do Tony Silva, né? Agora vamos trazer aqui Betão cantando para você. Betão, o cantor apaixonado do povo. A sua noite mais gostosa. Sucesso do Negão tá chegando agora, viu? 21 horas e 31 minutos. Um abraço, Betão. Também doutor Luciano, prefeito Moral. Tudo bem?
resolvido. Por favor, vê se decida o que quer da sua vida. Você quer ficar comigo? Nosso amor é um caso complicado. Quero te dizer agora, por favor, não vá embora. Eu estou apaixonado. Quero te dizer agora, por favor, não vá embora. Eu estou apaixonado. Não vá embora, estou te amando. Um grande amor não se acaba assim. Eu estou no sufoco e amor quase louco, roendo assim. E amor quase louco, bebendo assim. Resolvido. Por favor, vê se decida o que quer da sua vida. Você quer ficar comigo? Nosso amor é um caso complicado. Quero te dizer agora, por favor, não vá embora. Eu estou apaixonado. Por favor, não vá embora. Quero te dizer agora, eu estou apaixonado. Não vá embora, estou te amando. Um grande amor não se acaba assim. Eu estou no sufoco e amor quase louco, bebendo assim. Bebendo assim, eu tô roendo aqui. Eu tô roendo assim. Bota pra descer! Um abração, galera de Mato Grande, Alagoas. Meu grande amigo Cícero de Janito marcando presença. Aquele abraço do Betão. Alô, meu amigo, alô, minha amiga, alô, Antônio, Jerônimo e Leninha, lá em Paco, na Paraíba, tá aí curtindo o nosso programa também. Doutor Jânio Queiroz, lá no Maranhão, alô também aqui, Evanilson Rezende, boa noite, Evanilson, lá no seu está, mas tá aí curtindo o nosso programa, Evanilson Rezende, alô você. Alô, doutor U da Tambaú, aí o Uri também da Tambaú, todos que falam da Tambaú, aquele abraço lá aos caminhoneiros da Tambaú, são tudo gente boa, tudo gente de primeira qualidade. Bom, Juntinho, é o programa Momento da Seresta, esse programa diferente, para você, meu amigo, para você, minha amiga. Vem aí, para cantar, para você, Orlando Aragão, cantando. Se amar foi um erro, foi um erro de te amar. Uma
mas eu erro outra vez. Se acaso precisar, por você não me arrependo das loucuras que já fiz. Por você estou sofrendo, mas te amar me faz feliz. O amor é um laço aberto, muito perto, um tiro certo, esperando alguém trair, iludir, se ferir. Seu amor é desse jeito, manhoso, safado, gostoso demais. O amor é um prato quente, atraente, envolvente, faz a gente se servir, engolir, repetir. Seu amor é um jeito bom de viver, eu não vou te esquecer nunca mais. Tiro certo, esperando alguém trair, iludir, se ferir. Seu amor é desse jeito, manhoso, safado, gostoso demais. O amor é um prato quente, atraente, envolvente, faz a gente se servir, engolir, repetir. Seu amor é um jeito bom de viver, eu não vou te esquecer nunca mais. Seu amor é um jeito bom de viver, eu não vou te esquecer nunca mais. Thank you.
parece menos a ilusão. Não sei. Coragem pra recomeçar o amor. A sua noite mais gostosa. Agora é vida sem razão. Porque tentando orar eu só rezei você. A sua ausência mais e mais invade. Pediu amor e devolveu saudade. Eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer. Meu amor, eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer, meu amor. Presença do nosso amigo Reginaldo e o Neguinho do Seclá, diretamente de Riachuelo. Ao vivo. Agora é vida sem razão. Porque tentando orar eu só rezei você. A sua ausência mais e mais me invade. Pediu amor e devolveu saudade. Eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer. Meu amor, eu nunca mais vou te esquecer. Eu nunca mais vou te esquecer. Meu amor. Muito bem, tá aí. Você está ouvindo o Momento da Seresta, este programa romântico diferente, tá? Eu quero aqui dizer também a vocês que nós temos o nosso portal, o portal de notícias para você curtir, tá? E falar nisso também tem o portal do esporte, o Esporte Show. Mas esse site eu vou começar a divulgá-lo mais ainda, mais um pouco, né? Quando tiver aí, quando começar o Pernambucano, porque o foco maior é o Pernambucano e o futebol local. Então, o nosso portal é www.portaljonetebrasil.com.br. Nesse site você tem a portal, você também assiste a TV Jornal Brasil, né, a web TV Jornal Brasil, e também pode ouvir a nossa rádio, radiojornalbrasil.com.br. Vamos, Juntinho, vamos, é o programa Momento da Seresta, trazer aqui uma bela música agora, hein? Eu te amo, eu te venero. Sabe o que era essa música? Você não sabe? Paulo Sérgio, saudoso Paulo Sérgio, que cantava muito, né? Também vai estar no Show do Brega. Lembrando que o Show do Brega são cantores originais, só cantores originais, por isso que é pelo site, tá? As redes sociais não tem como tocar. Então, você é o nosso convidado para amanhã, 10 da manhã, tem o programa Show do Brega Retrô, de volta ao passado. Vamos aí, Juninho, vamos trazer para vocês agora meu amigo, minha amiga, André Luiz, cantando a música Eu Te Amo, Eu Te Venero,
do Paulo Sérgio. Eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Não adianta insistir, não vou deixar você partir. As nossas brigas sem razão não são motivos pra separação. Eu duvido que na vida alguém viva só de união. Por ciúme a gente briga, e é sinal que ainda existe algum amor no coração. E eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Não adianta insistir e novamente volte a sorrir. Esqueça tudo que eu falei, o que você falou já esqueci. Veja só quanta besteira nós falamos ao brigar. Você diz que eu não presto, eu digo que te detesto. Coisa sem pensar, mas eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Eu te amo, eu te venero, és para mim tudo, tudo que eu quero. Eu te amo, eu te venero, és para mim. Momento da Seresta. Eita! Vamos trazer agora a última desfalque. Mundinho Bahia canta pra você. Mundinho Bahia. Essa música eu quero oferecer ao meu amigo Gata Magra, grande tecladista, tá aqui do meu lado, caba bom. Ao meu amigo Bastião, aí do Quiosque Brasil. Valeu, Bastião! Esta noite eu queria que o mundo acabasse e para o inferno o Senhor me mandasse, para pagar todos os pecados meus. Esta noite eu queria que o mundo acabasse e para o inferno o Senhor me mandasse, para pagar todos os pecados meus. Eu vi sofrer a quem tanto me quis, fiz de ti meu amor infeliz. Essa noite eu queria morrer. Perdão, quantas vezes tu me perdoas?
perdoasse, quanto pranto por mim derramasse, pois o remorso me faz padecer. Essa é a noite da minha agonia, é a noite da minha tristeza. Bahia. Esta noite eu queria que o mundo acabasse e para o inferno o Senhor me mandasse, para pagar todos os pecados meus. Esta noite eu queria que o mundo acabasse, para o inferno o Senhor derramasse, pois o remorso me faz padecer. Essa é a noite da minha agonia, é a noite da minha tristeza. Garra Segurança, mais segurança em sua festa, em seu evento. Contrate Garra Segurança. Ligue 87996411351 ou 87996363105. Fale com Emerson. Internet de primeira qualidade é Megalink. A Megalink tem qualidade e compromisso com você. Vem pra Megalink, você vai gostar. Avenida Germano de Souza Lima, bairro Redenção. Ligue 87 981 30 49 49. Atenção, passando pela BR-232 em Custódia, visite o restaurante do Orlando, o melhor da cidade. Aqui a diferença está na qualidade das refeições, café da manhã, almoço e janta. Comida de excelente qualidade, ótimo atendimento, ambiente agradável. Aqui você se sente em casa. Venha para o restaurante do Orlando, você vai gostar. Avenida Gerson Gonçalves de Lima, 885A, BR-232, Custódia, Pernambuco. Delivery, contato 8799. 9801-8933. Muito bem, amigos, estamos de volta ao programa Momento da Seresta. Alô, você, olha só, vamos aqui trazer o último bloco da noite. Quem começa cantando é Paulo Alcântara, de Mal para Mal. Você mentiu quando jurava para mim fidelidade. Fui apenas um escravo da maldade. Você quis, você lutou. A sua rádio em qualquer lugar. Você feriu os sentimentos que a ti eu dediquei. Quantas vezes o seu pranto enxuguei, por pensar que era por mim que chorava.
Você fingiu, você brincou com minha sensibilidade. É o fim do nosso caso, na verdade. Só nos restam recordações. Não toque em mim. Hoje descobri que você não é nada. Não podemos seguir juntos nessa estrada. É o fim do amor sincero que senti. Mas aprendi fazer amor pra te ferir sem sentir nada. Enquanto eu amava, você me enganava. De igual pra igual, quem sabe a gente pode ser feliz. Você fingiu, você brincou com minha sensibilidade. É o fim do nosso caso, na verdade. Só nos restam recordações. Não toque em mim. Hoje descobri que você não é nada. Não